quilombolas, né, ribeirinhos, indígenas, que tem que ser pautados também, né, dentro da universidade. Ter essa oportunidade de a gente discutir a conjuntura, discutir sobre o que a gente está passando, né, é muito importante. Os movimentos sociais estão muito nessa luta, né, conjunta, coletiva. A gente vê que a universidade vai avançando, vai abrindo novos caminhos também. Eu acho que a gente está conseguindo materializar coletivamente, com o apoio da ANPET, com o apoio da UFPA, da UEPA. Paulo Freire é, sem dúvida, um símbolo das lutas dos trabalhadores e das trabalhadoras e da ciência. A nossa expectativa é muito grande, a equipe está toda trabalhando muito. A gente sempre fica com aquele negócio de quase o carro entrando na avenida. Somos nós nessa abertura. Estamos entrando na avenida para a nossa etapa final da 40ª. Depois desse encontro nacional, a gente sai assim de completamente diferente de como a gente entrou. Viva a verde! Viva!